Bom dia, domingo! Toda linda, maravilhosa, descabelada. Só escovei dente. Bom, agora já são meio-dia. E adivinha o que vamos fazer? Montar o nosso aparador. Na verdade, eu vou ali cozinhar frango, fazer frango desfiado. Vou preparar um escondidinho de frango pra gente comer agora no almoço. Enquanto o Vinícius vai montando aqui. Entendeu? Cada um nas suas funções. Vou deixar vocês aqui, porque vocês já viram cozinhar frango. A hora que eu for montar o escondidinho também não tem segredo. Aí eu mostro pra vocês. Gente, eu amei, cara, ficou perfeito. Tava com medo de ficar meio too much, porque eu falei, não quero mais, já ficou meio desnecessário, mas cara, ficou muito bom. E olha o tanto espaço que tem aqui ainda, ó. Perfeito. Nossa, eu arrasei. Tá muito Pinterest. Arrasou, amor. Ele arrasou em ter montado e eu arrasei em ter pensado. Amei. Ficou lindo. Agora pode só, tipo, colocar mais alguma coisa aqui. E outra coisa aqui, e já tá ótimo. Chega de enfeite. Prontinho, lá vamos nós montar o nosso escondidinho de frango desfiado. Aqui tem o purê. Esse aqui é aquele purê da Picard que já vem pronto já. Só coloca na panela e coloca leite e manteiga. Então vou fazer uma camada dele aqui embaixo. Agora aqui eu vou colocar uma camada de queijo. O frango eu só desfiei, coloquei um pouquinho da água do cozimento e meia caixinha de creme de leite pra ele ficar cremoso assim, delicioso. Vamos colocar tudo aqui, eu acho que tem muito frango pra essa travessa. E agora colocar o purê aqui em cima. Agora é só cobrir com mais queijo. Cadê o queijo? Levar pro forno até gratinar o queijo. Alguns momentos depois. Aqui vemos claramente o queijo que gratina e o queijo que não gratina. Essa parte que eu coloquei de mussarela. E esse aqui eu não lembro qual queijo foi. E olha isso, ó, já tá formando a casquinha, porém ele não fica gratinado igual mussarela. É, olha isso, Brasil! Bora comer. Vamos ver como ficou. Bora lá. Bom, como o senhor vê isso no taquinho, então eu vou colocar meu pedaço. Uau! Incrível! Beautiful! I want a beautiful night!
E agora, aqui virou meu cantinho favorito. Ó, esse aqui eu comprei pra poder usar como... escorredor. Escorredor, mas vou usar como isso aqui também. Não, ficou boa ideia. Porque, na verdade, essa ideia, esse é aqui pra é pra isso, né? Não, boa ideia. Tá sendo nosso cantinho agora, né? Sim. A mesa vai ser só quando vier a gente agora. Tá, pega. Já soltou um bloco aqui, é o tamanho do bloco. Não é nada bonito vendo eu pegar. Tá, pega. Pronto. Pô, ficou bonito, hein? Pronto, mas ficou bom, né? Não tem como ficar ruim. Ó, tem até um queijo. Na camada interna. Uhum. Ó, que divino, você é louca. Tem pra ninguém. Nossa. Depois. Olha ela, toda pronta. Agora são 4h40 e a gente vai naquele food truck barra bar, que são vários restaurantes com aquela parte de servir, você se servir cerveja. Enfim, a gente vai lá com os nossos amigos, que é do lado da casa deles. E hoje o Carlos tá um pouquinho melhor. E é isso. Chegamos, só tem nós e tá tudo fechado. É nossa. Vou trocar, vou botar a música brasileira. Palhaçada, meu. O duro foi abrir só 7 horas. Que agora são que horas? 6 horas. Se abrir às 7 horas, como tá fazendo uma hora nada aqui. Pronto, já pedimos. No caso, chegou primeiro, foi o Vinícius. Eu peguei ali, ó. Eu ia cá, o Carlos, ele ainda tá de boa, coitado, que eu falei pra vocês que ele passou mal, então... Isso é uma coisa que eu preciso melhorar, hein? O quê? Todo mundo espera chegar o de todo mundo pra comer. Ah, mas aqui da mesa a gente já tá acostumado, só quando vai... Eu também, que tem que esperar pra comer. Porque a comida tá na minha frente, eu quero comer. O negócio vai esfriar, entendeu? Não, eu comigo não tem essa, não. Os pontos que você ganhou. Olha lá, o meu, deixa eu lá pegar, pera. Voltando, que eu já fui lá buscar o meu... Aqui, eu sei, comenta aí quem tem a mania de esperar alguém. Pô, tá quente, tá feio. Ele quase morreu. Ah, mas deu. Meu, tem cheddar, olha o tamanho desse dog. É, sou de... E nem mostrei, olha o do Vinícius, gente, o tanto de chia que tem esse pão. Tá fitness, hein? Quem diria que tá comendo um pão de chia? Com batata frita, né? Com batata frita. Com maionese. Vai ter uma saladinha ali, ó. Salada, ó o que que eles fazem, Bolão. Eu achei essa hora do plano, velho. Mano. 2000 anos depois. Já estamos... Eita, ficou com flash. Estamos chegando em casa já. Mas, gente, já demos uma volta. A gente vai dar mais um. Agora só pra mostrar pra vocês. Mas aqui nesses balão que tem aqui. Ah, mas o Vinícius já chegou dando a louca, gritando com eles. Olha lá, eles se escondendo. Ai, meu Deus. Tem muitos coelhos aqui, cara. É muito lindo. Vou mostrar pra vocês que eu ganhei de presente. Calma que o cinto prendeu aqui. Ai. O queijo coalho que eu falei pra vocês. Que vende lá no mercado perto da casa da Ká, que não tem um mercado na nossa cidade. E é esse daqui, ó. A gente já caçou e não achamos. Delícia, cara. Queijo coalho. Que felicidade. Já estamos chegando em casa. E eu tenho que editar o vídeo de amanhã e já são 10 horas da manhã. E amanhã a gente acorda cedo pra poder ir treinar. 10 horas. Da noite. Eu falei da manhã? É porque amanhã tem que acordar de manhã, então misturou tudo. Então é isso, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Quando eu fizer o meu queijo. Obrigada, Ká. Eu mostro pra vocês. Então, um beijo e até o próximo vídeo. O que vocês acharam da sala?
Nossa, ficou lindo, eu amei. Agora acabou, né? Acabou. Sala não. Agora, sala, cozinha acabada. Sim. Falta só agora comprar o sofá, a cama. E aí, zero. Acabou. Acabou a decoração, acabou tudo. Tum, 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 tum